Olá pessoal, seja bem-vindo a mais uma live. Como é que tá o áudio? Tá me ouvindo bem? Só arrumar o microfone aqui. Hoje nós vamos pintar um pouquinho, né? Aguardar o pessoal aí chegar, que nós vamos iniciar a nossa aula, né? Vou colocar aqui. Acho que eu vou colocar aqui no aparelho. Eu consigo ver as mensagens de vocês. Deixa eu dar uma olhada aqui no áudio, se o áudio tá bom. É, Paulo Espinosa, olá. Vilma Policel, boa tarde. Olá, Vilma, seja bem-vindo. Vamos começar nossa live daqui a pouquinho. Vamos aguardar o pessoal chegar. Deixa eu ver aqui. Mensagem de vocês. Deixa eu dar uma olhada aqui no áudio. Se o áudio tá bom. É. Paulo Espinosa, olá. Vilma Policel, boa tarde. Olá, Vilma. Seja bem-vindo. Então, beleza. Vou deixar aqui o... Opa. Deixa aqui ao vivo para a gente responder as mensagens de vocês, né? Então, pessoal, hoje nós vamos pintar aqui um casario, né? Uma cena mais parisiense, assim, mais europeia, casarios, né? Mais estilo impressionista. E deixa eu colocar aqui para mim ver aqui vocês. E eu vou basear num artista antigo, uma pintura antiga aqui de um artista aqui, de 1800 e pouquinho esse artista é, acho que é francês, né? E aí nós vamos usar como referência para a gente estudar essa obra, né? Vilma Policel, posso fazer uma pergunta? Pode, Vilma, pode perguntar sim, com certeza. Pode perguntar aí. Enquanto o pessoal chega aí, nós vamos daqui a pouco iniciar. Eu vou colocar esse. Deixa eu só organizar aqui as telas aqui pra gente deixar o chat ativo. Pode perguntar, Vilma. Se você é o Tadeu Leite, boa tarde. Bomberama, Paraíba. Seja bem-vindo, Tadeu. É a primeira vez aqui na live, Tadeu. Só respondendo a pergunta aqui da Vilma. Ela falou se ela pôr o verniz, depois ela pode retocar a pintura, né? Então, Vilma, o correto... a gente removeu o verniz, tá? O correto é remover o verniz, mas tem que ter muito cuidado para você não remover a camada pictórica da pintura, né? O verniz é o seguinte, tem vários tipos de verniz, né? Tem um verniz de retoque, que esse verniz aí você passa esse verniz, depois de um tempo você passa um verniz final. Então, esse verniz aí você poderia, de repente, dar um acabamento ali. Mas o correto seria uma restauração, né? Geralmente o pessoal, quando ele restaura, ele remove o verniz. Tem um produto aí que remove o verniz que eu não lembro o nome agora. Faz muito tempo, assim.
Eu não lembro o nome agora, mas uma alternativa que você pode usar é a própria acetona. Você pega um algodãozinho com acetona, você passa de leve, ele vai remover a camada do verniz. Toma cuidado para não remover a tinta, depois retoca, tá bom? Agora, se for uma pintura bem antiga, de repente o verniz está até soltando, né? Mas o certo é remover o verniz. Eu tenho um livro aqui de restauração que ele ensina. Agora, deixa eu ver o. Eu não lembro o nome do produto agora. Eu tenho que dar uma consultada nos meus livros lá, né? Mas eu lembro que o meu professor, ele trabalha com restauração, ele usava esse produto aí. Ele é mais caro, né? Mas o acetona também faz o mesmo processo, tá? Passa acetona, você consegue remover a camada de verniz aí. Tadeu, Borborema, Paraíba. Anastácio, 631. Boa noite, Márcio. Gil, de BH. Seja bem-vindo, Anastácio. É, Gil, né? Que ele falou, né? A conta deve ser Anastácio 631, né? O Gil, seja bem-vindo, Gil. Deixa eu ver aqui. Gabriela Souza, boa noite. Boa noite, Gabriela. Então vamos lá. Então é o seguinte, pessoal. Eu vou basear aqui numa pintura aqui antiga, né? Que eu falei para vocês aqui. E vai ser uma pintura um pouco demorada. Não tô com muita pressa, né? Para fazer. Então vamos fazer em várias aulas, tá? Então hoje vai ser a primeira aula. Então nós vamos fazer parte de esboço, mais o assim deixando mais preparando a tela. Vocês podem ver que essa tela aqui, pessoal, tá manchada aqui, ó. É uma tela que ela pegou uma umidade, acabou manchando, né? Acabou manchando ali, mas não tem problema não. Depois a gente vai pintar lá. Não tem problema, tá bom? Deixa eu ver aqui. Beatriz, Saia, olá Márcio, tudo bem? Você não fez mais live. Então, Beatriz, tá bem complicado para mim, viu? Eu tô muito. A gente tá atarefado aqui porque eu tô. Praticamente tá eu e minha esposa trabalhando, a gente tá sem colaborador aqui. E eu tô trabalhando demais, viu? Mas mesmo assim eu vou sobrar um tempo. Por isso que eu coloquei mais uns vídeos em curto, umas coisas assim mais, para não deixar o canal parado. Mas eu vou me comprometer aqui de fazer mais live com vocês aí, tá bom? Então pode ficar aí atento no canal, nos grupos aí, se vocês estão participando de algum grupo. Nesses grupos geralmente aí eu compartilho, né? Eu compartilho o link da live quando eu vou fazer a live, tá bom? Mas vamos começar então. Deixa eu pegar aqui o material. Vou pegar aqui, acho que eu preciso de uma régua, alguma coisa assim. Deixa eu ver para minha régua. Deixa eu só pegar aqui. Pessoal, começou uma chuva aqui, ó. Pensa numa chuva, hein? Chovendo muito mesmo aqui. Chuva forte mesmo aqui. Ela relampeando bastante. Vou pegar o meu carvãozinho. Então vamos lá, pessoal. Na verdade, pessoal, assim, se fosse depender de mim, eu preferia só estar fazendo live para vocês, tá? É o que eu gosto de fazer, isso aqui. Tá trabalhando aqui todo dia, fazendo live. Só que a gente tem que trabalhar, né? Eu tenho empresa aqui, tudo, né? Então eu não vivo da arte agora no momento, né? Mas já trabalhei muito com arte. Trabalhei muito tempo depois de uma parada, aí abri a empresa, né? Mas se for escolher, eu prefiro trabalhar com pintura, que é mais prazeroso, né? Mas assim que der, eu vou estar sempre fazendo live aí. Tá, pessoal? Dá uma força pra gente aí, compartilha essa live aí com mais gente aí. Porque quanto mais gente estiver nesse canal aí, então mais a gente vai fazer live. Porque aí a gente tem um incentivo, né? Tá bom? Então dá uma força aí. Então o canal depende de vocês, tá? Se não tiver espectador, não tem sentido a gente fazer live, tá bom? Então dá uma força aí, compartilha. Vamos fazer esse canal crescer aí. De repente, futuramente aí, eu posso só estar fazendo aí o dia inteiro live para vocês aí, né? Se dependesse de mim, pessoal, eu fazia o dia inteiro. É que eu não sou aposentado. Se eu fosse aposentado, né, tal, a gente estaria aí trabalhando aí. Mas se Deus quiser, mais para frente aí nós vamos estar aí fazendo bastante live para vocês aí, tá bom? A luz está até piscando aqui, ó, porque tá meio. O tempo tá meio estranho aqui. Então, eu vou exemplificar aqui para vocês aqui. Se eu tivesse essa imagem impressa ali,
seria melhor para me explicar para vocês. Mas eu vou dar um exemplo aqui. Eu vou pegar o cabo do pincel mesmo, para dar um exemplo para vocês. Vou pegar um livro aqui, tá bom? Então vamos fazer assim, ó. Geralmente, a gente divide aqui a paisagem aqui em três partes, né? E três partes também na vertical e na horizontal, tá bom? E dentro dessas linhas a gente vai centralizar o nosso desenho, né? Que é a proporção áurea. O desenho fica mais harmonioso, tá? Então, geralmente, assim, nunca a gente marca uma linha do horizonte no meio da tela, tá bom? Nunca marca uma linha do horizonte no meio da tela. Sempre para baixo, né? Eu gosto de jogar um pouquinho para baixo ou para cima do meio da tela, tá bom? Não fica muito simétrico, né? Então, não fica legal a composição, a harmonia da composição, tá bom? Beatriz Pissaia, Lamar, tudo bem? Ah, não, aqui já respondi. Márcia Helena Formolo, boa noite, professor e a todos. Balneário Camboriú, Santa Catarina. Obrigado, tá bom? Todo mundo aqui. Deixa eu ver aqui, pessoal, se eu consigo compartilhar o grupo, porque aí eu aviso vocês quando eu tiver live, tá? Deixa eu pegar o link do grupo aqui, deixa eu ver onde que pega aqui. Nossa, tá